Portanto, não, mas fiquei que não é portanto, já foi partir a registração. Ah, já! Eita! É, não! Han feito partir o vídeo! Oi, que merda! Isso é para a minha coxa! Mas é meio fora logo. Vem ali. O braço é bem. Pode ver. Gambida aberta. Gambida aberta. E baracca la vera, sta bandini di sé, bambini oggi. Ma che invece va perché dietro come me.